Você sabia que os tsunamis podem viajar a mais de 800 km por hora? É como se fossem a Usain Bolt dos oceanos. E o mais louco, eles podem ter ondas que chegam a 30 metros de altura, o que é como se um prédio de 10 andares estivesse te esmagando. Na verdade, o tsunami de 2004 no Oceano Índico foi tão poderoso que fez o dia durar 3 microsegundos a mais. E aqui vai uma curiosidade bizarra. Em algumas culturas, acredita-se que os tsunamis são causados por deuses zangados. Então, se você ouvir um trovão, cuidado, o mar pode estar dando um show de raiva.